E aí, galera, beleza? Bem-vindos de volta aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos de volta aí com o Lego Marvel Vingadores. Estamos aí fazendo as DLCs, beleza? Vamos aí para a próxima DLC. Agora, se eu não estiver enganado, é a quarta DLC do jogo, tá certo? Vamos lá então. Temos que ir para o espaço de novo, né? Vamos aqui. Ok. Vamos ver qual que é aqui. Fizemos a Capitã Marvel clássica. Fizemos também o Doutor Estranho. Creio que seja agora o Mestre. Esse aqui é Mestres do Terror. Aqui. Vamos então. Adesivo X. O agente adesivo mais poderoso conhecido pelo homem. Apenas eu, o brilhante Barão Zemo, poderia imaginar usá-lo para levar os Vingadores Intrometidos a um final pegajoso, de uma vez por todas. Unido em torno da minha cruzada grudenta, havia um terrível grupo de supercriminosos. O Homem Radioativo, o Cavaleiro Negro e o Derretedor. Juntos formamos os Mestres do Terror. Em breve o destino dos Vingadores estaria selado. Meus agentes fizeram bem em esconder os tubos do adesivo X na cidade. Tudo o que era preciso agora era achá-los e ativá-los. Eu tinha certeza que os Vingadores tentariam nos deter. Mestres do Terror, que legal. Quebrar um pouco essa cidade aqui, né? Deixa eu ver quem que é outro aqui. Mesmo a armadura do Homem de Ferro não é páreo para o seu aprimorado raio derretedor. Legal, cara, tem uma bomba ali, né, meu? E esse aqui? O Cavaleiro Negro, um poderoso guerreiro, consumido apenas pelo desejo de vingança contra seus adversários. Caramba! Quem que é essa aqui? Esse aqui. Que eu já usei, né? Não gruda, achei que grudava no cara da bombinha dele. Que é para nós fazermos aqui. Vamos procurar o que fazer, né? Quebrar aqui. Ah, tá, tem que quebrar aqui atrás, eu acho. Pera aí. Ah, solta um. Ah, solta um foguinho ali, um poderzinho ali, né? Ó. Ah, tem que derreter aqui, será? Nossa. Homem radioativo, capaz de resistir até mesmo ao martelo do Thor. Sem dúvida, ele pertence aos Mestres do Terror. Deixa eu matar esse maluco primeiro, vai. Ah, só deu uma porradinha. Aqui, vamos soltar a bombinha ali. Lembra-me de contemplar a deliciosa ironia do nosso magnífico plano mestre. Tem aqui alguma coisa pra fazer aqui, pra cima aí. Com o poder do adesivo X, a cidade que se tornou tão ligada aos Vingadores, em breve encontraria os Vingadores ligados a ela, permanentemente. E agora, o que é pra fazer? Quebrar aqui, não sei se é isso, vamos ver. Esses guardinhas enchem o saco, então. Ó. Nossa, chega rodou, velho. E agora, o que é pra fazer? Não. Rodar não, cadê o rapaz aqui? Ah não, ele roda. Nossa! Será que tem que destruir alguma coisa aqui? Ah tá, vamos quebrar ali. Ah, não sei se é isso, né? Vamos lá. Vamos lá, vamos construir alguma coisa lá. O que é isso aí, será, hein? Vamos rodar aqui. Cadê aí, guardinha? Não importa o obstáculo, a Hydra sempre alcançou suas metas.
Mesmo que o manual de campo da Hydra não mencionasse nada. Temos que subir aqui então, ó. Opa. De loja. Deixa eu dar um jeito nesse guarda aqui. Ó, deve aí, nossa. Vamos subir por aqui, opa, aí, certinho. E agora? Aí, força, aí, aí, quase que errei. Ah, tá, vamos subir aqui agora. Tem mais uns foguetes ali em cima ali, aqui, ó. Bora, vamos acioná-los. Direita, baixo, esquerda. Vamos lá. Direita, baixo, esquerda. Mais um. Agora só falta mais um. Onde que será que tá, hein? E como prevíamos, os Vingadores começaram a chegar. Primeiro morreu, hein? Foi o Homem de Ferro. Cujas tentativas desorientadas em nos deter apenas tornariam nossa vitória mais gloriosa. Toma, vamos descer a bota nele aqui. Fugiu? Ixi, dá trabalho, Homem de Ferro, hein, cara. Ó. Eita, pega. Consigo acertar ele daqui? Nossa. Ah, tem que esperar ele descer aqui, né? Vem. Vai aqui dentro, cocado, ó. Ó, nossa. Fugiu de novo. Falta só mais uma só. Vou construir alguma coisa aqui, né? Não pode deixar eles acertar. Sai daí. Esse policial aqui vai atrapalhar eu, mano. Pronto. Sai daí, rapaz. Sai, sai, sai. O Homem de Ferro não foi páreo para o nosso poder combinado. Os Mestres do Terror o forçaram a recuar com o rabo entre as pernas de metal. Ficou sem armadura. Deixa o policial aqui de novo já. Sai daí, rapaz. Tô. Já ficou bambeando já. Agora tem mais dois para nós acertar. Deixa eu ver se tem alguma coisa para cá. Não. Pra aquele lado ali, deixa eu ver. O que, que é pra fazer aqui? Ó, X. X. Mais um X, mais um X. Sempre achei que as aparências pudessem enganar. Para aqueles com conexões à Hydra, pode-se encontrar o poder em qualquer lugar. Até mesmo escondido bem à vista. Mas não dá também. Vamos lá, vamos. Tem que quebrar aquele sorvete ali pelo jeito, né? Pera aí. Vai dar uma bombinha nele aqui. Construir alguma coisa aqui de novo. Quem que roda nesse aqui? Opa, sai daí, policial. Quem será que... Deixa eu ver se é ele, não. Esse aqui. Não é, não é também. Deixa eu dar um jeito. Caramba, cara chato, sai daí, meu. Tô. Ah, esse aqui, ó. Aí. Cavaleiro Negro. Ah, pegar mini kit, achei que era pra seguir na fase, pô. Vou voltar pra cá, então. Nossa, que cara chato, esse policialzinho, tô. Cadê? Ainda tá vivo, hein? Toma. Vamos vir pra cá. Mais dois foguetes, cara. Que achar agora, né? Vamos ver se a gente encontra aí. Aqui, ó. Ah, não, aqui é aquele um lá que eu fiz. Será que tem pra cá? Olha, estão ali. Onde que tá ali? Não é aqui. Vai ficar um pouco aí, estão ali. Não vou mexer com você agora, não. Nossa, cara, sai daí. Sai daí. Ó, não tá tendo meus camaradas, não. Tem alguém mais rádio aqui? Ou é esse cara aqui mesmo, vai. Vamos lá, pra frente. Só que tem que quebrar aqui, mas acho que não quebra. Onde será que tá a outra? Ali pro lado de cá. Ah,
Nossa, não é aqui. Onde será que tá o próximo agora, hein? Pera aí. Mata. Deixa eu ver se alguém cava aqui. Ah, não. Só ela. Deixa eu dar um jeito nesse cara aqui. Precisa de ajuda. Não, preciso não. Ah, tá. Ele quebra aqui, ó. Tinha ouvido falar da força do homem radioativo, mas vê-lo pela primeira vez foi de fato uma cena memorável. Um exército de agentes com tais poderes seria irrefreável. Ah, vamos subir. Mas tem que pular primeiro, né? Pula. Ó, deixa esse guardiar então. Nossa, o cara é forte, hein? Ah, todo mundo, vai, entra, entra. Bora. Agora, cara, não passa aí, velho. Não passa? Pera aí, deixa eu ver. Ah, tá. Cadê o rapazinho da bomba que eu esqueci o nome dele? Derretedor? Isso aí mesmo. Isso. Agora o cavaleiro. Força. Vai, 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 vai. Ih, agora não passa lá, vamos ver. Pronto. Vamos lá, mais um pra gente desativar aqui. Direita, esquerda e esquerda. Vamos lá, direita, esquerda, esquerda. Vamos lá então, vamos caçar o próximo aí, né? Deixa eu ver qual que é. Vamos pular pra cá. Nossa, deixa esse policial aqui. Toma. Mais um. Cadê o... ele aqui, vamos puxar aqui pra ver se a gente consegue fazer algo diferente aqui, vamos ver. Força. Valeu. Toma. Chegou ali. O que será que é pra fazer? Aqui? Ah, não. Não é pra gente, não. Vamos sair fora. Falta mais um pra gente encontrar aí, cara. Toma. Mais um soco. Tó. Cara, forte. Vai daí. Oxi. Caramba, forte, hein? Eu tenho que passar pro outro lado ali? Não. Vou voltar pra cá então. Só falta um, meu. Ah, tá. Bom, esse cara ele faz um monte de coisa, hein. Aqui, ó, vamos lá. Olha aí. Ah, esse aqui é pra pegar o mini kit que eu não quero agora. Mas vamos subir aqui de novo. Eu vi lá em cima lá, um lugar lá pra ele dar uma carga de eletricidade lá. Vamos lá. Aqui. Acho que o próximo vai estar por aqui, eu acho, né? Vamos lá, força. Pronto. E agora? Ah, mini kit de novo. Mas é isso aí que eu quero, né? Vamos ter que descer lá de novo. Pular aqui de novo. Não sei onde que é pra gente ir, mas... vamos lá, né? Vamos tentar de novo aí, procurar algum lugar. Aqui no ser. Vamos ver aqui quem que consegue derreter aqui, né? Não. Quem que é? Deixa eu ver. Caramba, velho. Tem ninguém que eu tenho aqui que faz isso? Esse pessoal é chato, hein, meu top. Aí, pronto. Vamos ver se consigo com ele. Ah, dá certo aí. Será que vai abrir alguma coisa? Ah, mini kit de novo. Vai, Tó. Aí, vai, sai de perto de mim. O cara sumiu no mapa, cara. Toma. Mais uma, mais uma. O cara é forte, cara, lá. Tô louco. Preciso achar o outro agora, meu.
Falta só mais um. E dentro não é esse guarda chato aí. Os guardas são mais fortes que outros, parece. Aqui tá estranho. Será que é por aqui, meu? Ah, não vai ser aqui, não. Não. Esse busão também não é. Olha o guarda aqui, tá? Aí levou na cara já. Cara, tô achando que alguém consegue mexer aqui, hein? Pera aí. Ele aperta. Ah, aí dá certo. Dá nada. Quem que é? Será que é esse? Não é nenhum deles. Ah, tá. Eita, tá marcando, velho. Esse aqui pode. Barão Zemo, não quero esquecer o nome dele. Ah. O que ele fez aí? Isso, agora é só dar uma bombinha ali, peraí. Cadê? Aqui, ó. Não, não é esse aqui não. Cadê o rapazinho da bomba? É ele mesmo, né? Aí. Mais uma. E agora? Já era, certinho. Vai, vai, vai. Vou construir alguma coisa aqui pra poder subir lá, eu acho, né? Isso mesmo, vamos subir lá. Isso. Vamos lá, mais um código. De esquerda, cima e direita. Ai, errei. Esquerda, cima e direita. Esquerda, cima, aí. Aí. Ixi, deu. Olha lá, bugou. Então veio o poderoso Thor. Seu eita, agora é o Thor. Mas nós testaríamos isso. Ó, já vai levar pra cara já. Aê. Ixi, vamos sair fora. Cadê, policial? Aqui, o Thor vai ficar marcando em cima lá. Ó. Ixi, vamos fugir, Eita. Olha aí. Os dois ficou marcando no meio lá. Sai daí, fi. Será que dá pra chegar perto dele lá? Vamos lá, vamos ver. Tô. Aê. Era só ir lá, né? Não podia deixar o raio pegar, né? Podia chegar perto dele. Vixe. E agora? Ah, vamos lá, força, apertar o X. Vai. Nem mesmo Deus do Trovão poderia nos deter. Eu diria que, por Asgard, ele tentou o que podia. Bem no instante da vitória, com a cidade de joelhos, nosso plano maligno desmantelou-se. Aqueles Vingadores ardilosos haviam trocado minha cola por solvente, libertando os prisioneiros. No entanto, eu sigo inabalável, pois eu, Zemo, nunca me rendo. É meu destino governar, e eu... Espera, aquilo é uma bomba de fumaça. Eu pegarei vocês, Vingadores. Me aguardem! Chique, mais uma DLC completada aí. Muito louco, da hora demais isso aí, viu, cara? Galera, é o seguinte, então eu vou falando por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa o seu like, clicando no gostei, compartilha nas redes sociais, favorite o vídeo aí também. É, e você que ainda não se inscreveu, se gostar do canal aí, se inscreva hoje mesmo, beleza? Se inscreva mesmo, hein? Até a próxima, galera. Valeu!